aquela visita de cortesia ao coronel aviador Gustavo Pestana Garcês, né, comandante da primeira ala, né? Uma visita muito boa e quero parabenizar. Dia 22 agora foi comemorado 75 anos de Dia de Aviação de Caça. Aviação de caça é aviação que defende o nosso território nacional. E aqui na nossa base aérea de Anápolis nós temos 94 graduados da aviação de caça, sendo 40 se preparando para o recebimento do F-39 Gripen. E temos hoje 20 pilotos de caça no primeiro grupo de defesa aérea, né? Então, quer dizer, esses militares são o pessoal da aviação de caça, né? Fora os outros militares, né? São vários militares, né? A expectativa é que tenhamos cerca de 50 pilotos de caça nos próximos anos, com a chegada do Gripen. Serão 2 esquadrão de Gripen, né? Eu quero aqui parabenizar ao comandante da aeronáutica, tenente brigadeiro do ar, Antônio Carlos Moretti Bermudes, e quero também parabenizar ao nosso comandante Gustavo Pestana Garcês, coronel aviador, né? E pelo esse dia, e todos os companheiros que eu tive lá, eu fiquei na base 20 anos e eu fiquei como mecânico de aeronaves. Então, eu me sinto também parabenizado pelo dia da aviação de caça, porque eu participei 20 anos na aviação de caça e eu sei que aquele oficial que está lá, aquele graduado, aquele soldado cabo que faz parte do hangar, que faz parte de tudo, operacional, administrativo, o pessoal da saúde, eu quero parabenizar todos da base aérea, né? Que todos fazem parte desse dia. E quero homenagear eles, né? Pelo esse dia, 75 anos, que é um dia muito especial para a aviação de caça, né? E foi o que eu falei na tribuna agora. E amanhã teremos a honra de receber o coronel aviador Gustavo Pestana Garcês, né, que é o comandante da primeira ala da base aérea, né, que ele vai fazer-nos a visita e vai fazer algumas explanações da Força Aérea Brasileira, do contexto geral. Então, eu de novo, quero parabenizar todos da aviação de caça da Força Aérea Brasileira.